Um radialista de Idealina, no sul do estado, foi morto a tiros ontem à noite. Jefferson Pureza, de 39 anos, estava em casa quando dois homens encapuzados teriam chegado em uma moto e disparado várias vezes contra o locutor. Ainda não há informações sobre a autoria e a motivação do crime. Há cerca de três meses, a rádio onde Jefferson trabalhava foi incendiada e os autores do crime não foram identificados.